E aí pessoal, hoje é dia... Hoje é o que? Deixa eu ver aqui. Dia 6 de janeiro de 2018. E meu pai foi mijar ali. Buscar o tripé lá. Sabe o que é tripé? Porque ele tem 3 pés aqui. Você não sabia disso? Sabe o que é isso? Então eu vou tirar um print, né? De cara do pé. Sabe o que é isso? Microshop. Aqui. Cadê ele? Bonito. O Arcano B. É pra tirar print depois, você não liga, você quer cara de gato aqui, não. Só tá pesando, né? Dá no relógio. Olha o meu. Olha. É bonito. Ai, minha orelha. Vai com suas amigas pra lá. Vai pra lá. Vou gravar uma música pra vocês, vamos lá. Eu vou cantar aquela música lá. Sinceridade. Eu vou gravar, pra mim ouvir como é sinceridade. É aquela lá. Aquela lá. Eu não lembro não. Ah, Aquela é sinceridade. Ah, ela tava comendo caridade. Eles vêm muito de cabrita, vocês vão ver. Já vi. Monte de cabrita. De beatzão no table. Aquele que tava ali. Table. 1,32 de vídeo. Hã? Era aquele que tava ali. Sim, olha muito de carne. Passou, tu viu? Olha eles lá. Os cabrinhos. Vamos esperar o coroa. Rex! Chega! Olha o Rex. Chega, Rex! Pega aqui, seu pai. Deixa ele não, aí ele não vai cantar. Vou gravar aquela música, viu? Fica um pano devagar, meu Deus do céu. Porque ele é... Passou da idade já. Eita. Aquele cara que vai. O Ian. É o cara de mafia. Que é o crack. Que quando acaba a droga fica... É, então, crack mascando. Gravando isso, viu? Sem preconceito, sem tolerância. Não tá pé que tá gravando aqui, bora. Oi? Aí, parece que tá gravando. E tem um cara ali, filmando o cara ali. O cara tá ali, sentado na moda fazendo não sei o que. Sai da minha aba, sai pra lá. Você tá fazendo o que ali no mato? Rex, sai daí, sai. Sai daí, Rex, sai. Olha lá, algo ali. Algo. Tô vendendo, viu? 300 completo, 300 completo. Por que tu fala assim, aí galera, não sei o que? Se é pra nós mesmo. Então, Não, porque tu fala como se fosse pra outras pessoas. Tu dizia aí, família. Família. por isso que eu falo galera. Poder gravar e poder trocar a câmera, né, Edinho? Pera. Vamos na live. Vamos fazer uma live. Uma live de vídeo. E a gente vai conversando no Skype. Uma live. Viu não, quando eu mostrei a tu que tava fazendo uma live? Tipo. Ah, tipo lá no conversando. Facebook, não foi? Foi no Facebook. Foi no Facebook. Pega 5 minutos que eu paro aqui, porque já tá muito grande. Falou, pessoal, tchau.